Toma lugar à mesa, Bertolt Brecht. Toma lugar à mesa, não a preparaste? A partir de hoje, também usará o vestido aquela que o costurou. Hoje, às 12 horas do meio-dia, começa a Idade de Ouro. Nós a iniciamos por considerar que estáis cansados de construir casas e nelas não morar. Achamos que agora quereis comer o pão que cozinhastes. Mãe, teu filho deve comer. A guerra foi cancelada. Pensamos que gostarias assim. Por quê? Perguntamos-nos. Adiar mais ainda a Idade de Ouro. Não vivemos para sempre.